falar? É, eu acho que eu queria começar a falar. Tá não, tem... Carlos Abbe, nós estamos novamente aqui na Fazenda Guirra. Você tá com 60 anos, cara, e você tem uma boa forma física. É verdade que você tem um gene, né? Que é favorável, que veio através da dona Mitsuko, que é a sua mãe. A genética sempre ajuda, né? Mas você me contou que você mantém sua forma com a ajuda da Ecodemia, que é esse lugar aqui que Ecodemia, nós vemos. Ecodemia, é. Então, sabe o que é? A saúde, né? A saúde, eu sempre falo, ela é apoiada em num tripé fundamental, que é alimentação saudável, atividade física e sistema imunológico em ordem. E a cabeça, não tem também? Não ajuda? Olha, isso tudo interfere na cabeça. Ah, entendeu? Resultante mente, como é que fala? Mente sã em corpo sã. Não é? Oi, então, mas o contrário também é verdadeiro. Não, então. Sim, mas você tem que desencadear o processo dessa forma. Você vai fazer o que você pode. Porque aí, quando você começa a fazer isso, atividade física, a sua mente também melhora. Uhum. Porque a sua disposição melhora. É verdade, é. Né? Você dorme melhor. Enfim, você vai comer melhor, enfim, tudo isso é o conjunto das coisas, uhum, né? Legal. Então, mas aí o que que acontece? A gente que vem pra roça, o que que acontece com a gente? Nós urbanoides, né? A gente vem pra roça, quer viver na roça, só que aí a academia ficou lá na cidade. Né? Você fazia academia toda semana, 3 vezes por semana, só que agora você tá na roça. Onde é que tem academia aqui na roça? Academia do Guirra, onde é que tem? Pois é, como é que eu vou ficar bonitão, pois malhadão? É. Aí eu tinha esse galinheiro, aqui era um galinheiro. Ah, que era um galinheiro. É, que era cara. Um galinheiro. Era tudo fechado de tela aqui, a gente botava galinha aqui. Uhum. Só que a gente não tá mais criando galinha, entende? Então eu fiquei olhando esse negócio aqui, eu falei assim, poxa, mas eu preciso de um local para fazer atividade física, né? E aí eu pensei aqui, eu falei assim, mas eu quero fazer uma atividade física num ambiente assim, cercado de árvores, floresta, bosque, né? Então eu falei assim, é aqui mesmo que eu vou fazer. E aí eu falei assim, tá, mas é... Como é que eu vou fazer? Eu vou comprar esses equipamentos que custam 20 mil, 30 mil reais, 5, 4... Você foi atrás para ver o valor? É, para montar uma academia aqui na roça, você vai gastar uma pequena fortuna. É, você podia abrir para as pessoas que estão aqui na redondeza também. Então, mas aí eu falei assim, peraí, vamos pensar um pouquinho, né? E vamos usar um pouquinho da criatividade para fazer um negócio mais econômico. E aí eu comecei a falar assim, eu vou fazer um negócio baseado em correntes e rodanas, polia. E aí eu comecei a pegar tudo que eu tinha de coisas velhas, né? Por exemplo, isso aqui era um banquinho de escritório. Ah, isso é um aparelho? É, eu transformei isso aqui num aparelho. Ô, louco. Máquina de solda, né? Pedaço de ferro, fui fazendo, adaptando. Isso aqui era também um suporte de mesa. Né? Aí eu falei assim, não, eu vou botar umas tábuas aqui, né? Vou colocar o suporte dos pesos aqui, todinho. Né? Aí eu peguei barra de ferro, corrente, ó, corrente, né? Olha só isso aqui, as polias, ah, tá, legal. Para poder fazer os aparelhos, tá? Algumas coisas assim mais... Esse aí você só trouxe de lá, né? Isso aqui quando você tá bravo, né? Você vai chutando aqui, tirando estresse. Pô, cara, deu vontade de chutar também. É, pode chutar, pode socar. Não, socar, uma vez eu já fui socar um negócio desse e arrebentei meu pulso. Eu falei, não é assim não. Aqui, aí a gente tem a... Tem que ter a luva, né? Tem as luvas, né? Você pega as luvas. Escuta, a sua esposa está ali do lado, ela participa também? Ela faz ecodemia? Exercício. Todo dia ela faz. Ah, é? Ela nunca me contou. É. Você faz também, Rosi? Ah. E aí, ó. Você vai tirar o estresse aqui, ó. Né? E movimentar. Ó. É. E chute, ó. E chute. Você fica pensando alguma coisa quando você dá chute? Soco não? Rapaz, não, eu penso assim, eu penso em. Eu mentalizo nas coisas que eu quero fazer. Ah, é? É. Eu mentalizo nas coisas que eu quero fazer. Ah, eu quero fazer isso aqui na fazenda. Vou fazer. A coisa vai acontecer. Entendeu? Vou fazendo assim. Ok, próximo. É, olha só. Aí você tem isso aqui, ó. Olha esse aparelho. Isso aqui você faz aquele. O trabalho de agachamento. Então eu consigo aqui, ó, controlar o nível da altura. Ah, disso aqui conforme aí, os... E os pesos também. É, e os pesos. Uhum. Mas, por exemplo, uma pessoa mais alta, mais baixa, é só controlar
a altura aqui da corrente, entendeu? Ah, tá Então eu certo. ajusto isso aqui. A Isso aqui partir tá. de onde você quer começar, né? Isso aqui tá ajustado pra minha altura. Pera aí, deixa eu colocar uma luva aqui. Você coloca a luva para fazer isso também, para levantar o peso, não é isso? É, para ajudar. Para dar um agarre melhor na. Isso. Não transpira muito as mãos, não tá muito. Ah, porque isso aqui é liso, né? É. Tá certo. Aí vamos lá. Ó. Pega aqui. Aqui. Aí eu entro aqui embaixo, né? Ah. Coloco aqui, afasto, ó, já saiu. Aí vou fazer agachamento. Ah, é assim. Entendeu? Cara, eu sou tão leigo nisso. Ó. Agora que eu entendi. Isso aqui é muito bom, né? Ó, aí eu chego aqui, ó, coloco aqui, engancho aqui, já saí. Né? O pessoal tem esse negócio da academia, aquela estrutura toda pra fazer. E aí, ó, você tem. Aí tem esse aparelho aqui, ó. Esse banquinho, ó, eu coloquei rodinha. Eu movimento ele onde eu quero. Coloco ele aqui. Só que aqui eu vou fazer o seguinte, fazer um outro exercício. Muda a altura. Você vai fazer utilizando esse banco agora. Isso. Ó, mudei a altura. Coloca aqui. Aí você vai fazer esse exercício. Tirar esse óculos aqui. Deita aqui. Pega aqui. Vai fazer isso aqui. Né? Tá? Aí coloca aqui de volta. Coloca aqui. E sai. Né? E eu posso sentar aqui. Posso fazer isso aqui. E aqui, ó, esse banquinho, eu posso fazer, encosto o pé aqui, Opa. engato o pé aqui, Ah. e aí eu consigo fazer abdominal. Ó, Que horas que você faz já. isso, Carlos? De Porque manhã cedinho, bem cedinho. antes de trabalhar. Hoje você fez, não? Sim. Ah, já fez? Sim. Ah. Então, aí o que acontece, ó, quando você começa a fazer isso com uma rotina, você começa a ter mais disposição para trabalhar durante os dias, né? A gente às vezes acha que se fizer exercício de manhã Vai cedo, você ficar vai ficar cansado. cansado. É verdade. É, lógico que se você forçar demais, mas não, a coisa não é para fazer, para se É tipo estourar. acordar o corpo, É, né? mas a atividade física, ela te desperta, você passa o dia inteiro animado para trabalhar, né? Então, isso que é importante. Legal. Ó, aí eu tenho outro aparelho aqui, que existe na academia, só que lá na academia funciona um pouco diferente. Então eu fiz assim, ó, eu boto essa fita aqui. E aí, vou fazer uma abdominal ao contrário para pegar toda essa musculatura de trás. Aí, ó, esse aí eu nunca vi. É. Para pegar essa musculatura toda aqui. Tá? E aí? Aqui já a gente já fez exercício: o braço, coxa, frente, posterior aqui atrás. Tá? Aí tem esse aparelho aqui, ó. Opa, vamos ver. É. Como é que chama isso aqui na academia, né? Ah, não pergunte pra mim que eu não mando. É, como é que chama isso? Ah, mas isso aqui você faz isso aqui, ó. Esse movimento aqui, ó. E tem variações dele aí, É, não? eu controlo o peso. Eu consigo colocar mais ou menos peso ali embaixo, conforme a capacidade da pessoa, né? Sim. Tá? Então eu consigo fazer isso aqui. Posso tirar, afastar e fazer assim. Ah, tá, modifica já, né? É, posso fazer assim. Eu Costa. posso fazer, pegar esse banquinho aqui, coloco ele de volta aqui e vou fazer Opa. isso aqui. Ah, olha. Né? Todos esses equipamentos tem na academia, ó. Não é legal? Aí. Tá. Realmente. Aí. Tem mais? É, tem esse daqui, esse rolo aqui. Esse é no chão. É, isso aqui é pra fazer abdominal, né? Musculatura da barriga, principalmente. Então tem esse daqui. Tem esses pesos aqui, que você pode colocar na cintura, na canela, pra fazer vários outros exercícios. A gente malha já com ele na perna. Eu coloco Ah, já aqui. coloca pra É, aí a gente tem esse carregar mais tapetinho. peso, né?
Põe o tapetinho pra fazer os exercícios de solo. Né? Você pode ter, por exemplo, você pode ter aquela bola. É nossa furou. É, pode ter aquela bola para poder fazer exercícios de solo. Né? Abdominal, uma série de outros exercícios. Tem a barra. Ah, isso. Aí tem essa barra. Opa. Barra para poder fazer isso aqui. Tá? Fazer a. Ou se não, fazer isso aqui, ó. Ixi. Uau. Você ia passar o pé ali no meio, né? Não foi dessa vez. É que eu já não tô mais com 59 anos. Agora eu já tá tô com 60. 60, então... Legal. Valeu a tentativa, mas, Carlos. Dá valeu. Pra virar. O 60 já. Você já virou pro 60, já tá bom. Então, a única coisa diferente que tem aqui, que é mais caro, que é essa bicicletinha aqui, né? Que essa aí é... Essa aqui é um pouco mais cara. Bicicleta ergonômica, mas, ó, na verdade, com essa estrutura aqui, você tem todos os exercícios. Ah, faltou mais um exercício aqui, ó. O tal do remo. Ah. Aqui, ó. Ah, você faz aí mesmo? É. É um elástico isso ou não? É, sim. É um elástico. Você fica aqui e você vai fazer remo, ó. Coxa, posterior de coxa. Isso. Ô Carlos, acho que agora eu vou fazer uma pergunta que tá todo mundo querendo fazer. É por isso que vocês são tão magrinhos assim em fitness? Porque a gente come... Eu sempre digo assim, que eu sou um vegetariano que come carne. Aí os vegetarianos acham ruim, falam, ah, mas como assim? Né? Eu falei, não, é que eu como muito mais verduras do que qualquer vegetariano, mas também como carne. Né? Mas é por isso que eu não como muita caloria, né? Entendeu? Como muita verdura. Eu como dois pés de alface no almoço, se deixar. E cogumelo, você come todo dia, não? Cogumelo também. Cogumelo o tempo todo. Cogumelo é proteína, né? É, sim. Sem gordura. Proteína, fonte proteica sem gordura. O que é raro, né? A maioria das fontes proteicas... Tá associada à gordura. Sempre associada à gordura. Ó, e aqui pra terminar, você vai fazer, né? Alongamento. Alongamento. Alongamento, dá, né? Na verdade, a gente inicia com alongamento. Eu acho que eu ia falar que o alongamento é bom pra começar, né? É, pra começar e pra terminar. Não, é os dois. É, sim. Aqui, ó. Agora, vocês têm as caminhadas por aqui também, que não, são maravilhosas. Não, fora a trilha, né? É, pra chegar aqui já é uma caminhadinha, né? Fora as trilhas que a gente tem, até a cachoeira e tudo mais. Depois nós vamos na cachoeira hoje? Vamos lá dar uma olhada. Se a chuva não espantar, né? Vamos lá. Vamos lá, sim. Aí eu tenho uma ducha ali, né, que depois do exercício a gente vai lá e toma... Agora não ducha... dá porque tá muito frio, né? Mas na época de calor você vai lá e já joga água fria para descansar os músculos. Mas você sabe que tem gente que toma banho frio em qualquer estação do ano, né? Meu irmão, por exemplo, é assim. O Léo? É. Ele chega aqui e mergulha na água fria. Que legal. Independente do tempo. Do tempo. Eu já não gosto muito dessa ideia. Diz não. Que faz bem. Então, Chico, mas olha só. Isso aqui, ó, é o que eu chamo, eu apelidei. Aqui na fazenda tem uma série de áreas, tem uns nomes já, né? Por exemplo, tem o carrapatel. É lugar onde tem muito carrapato? É, e só que pega telefone celular. Ixi. Entendeu? Ah, carrapatel. Então fica o nome de carrapatel. Você tem que subir lá pra fazer uma ligação celular. Ali pega sinal. Eu não quero ir lá, muito obrigado. Só que você me convide. Tá de carrapato. Eu não vou querer ir, não. E aqui ficou apelidado de ecodemia. Em vez de ser academia, ficou como ecodemia por causa do ambiente, né? Todo ecológico, no meio do bosque. Né? Aqui a gente tá praticamente quase na beira do rio, do Ribeirão do Guirra. Né? Aqui é praticamente quase na mata ciliar. Hã? Legal. Não é isso, nossa estrutura. É, ó, essas madeiras todas, ó, você vê, essa madeira tratada todas. São daqui tratadas, tudo tratado, né? Aqui na fazenda. Tratadas com o... A fumaça. Fumaça líquida. A fumaça líquida. Quem não assistiu os outros vídeos, a gente vai botar o link aí pra pessoa assistir, tá na descrição. Sim. E aí, próxima etapa, próxima coisa que você quer mostrar, porque hoje você já me deu um cardápio de coisa aí que eu tô até... Ah, pera aí, faltou mais um exercício aqui, ó. Esse daqui. Que é esse aqui, né? Você sentar aqui e fazer isso aqui. Isso aqui é bíceps. Você faz todos ou você faz o que o corpo tá te pedindo naquela hora? A gente tem que dividir a semana em grupos musculares, né? Então, é verdade, é. Né? A gente faz isso. Então primeiro vamos trabalhar esses músculos, depois esses. A gente pra sobrecarregar, né? É isso. O ideal é isso, né? Fazer aquele ritmo, aquele, exatamente aquela
sequência de academia. De academia. Né? É só fazer. Mas olha só, pessoal, o negócio interessante é isso, né? Você vê, a gente está aqui na roça, num ambiente aqui super agradável e podendo fazer essa atividade física com custo muito baixo. Sabe quanto que eu gastei nessa economia? Gastei nem R$1.500 para fazer isso aqui. Peraí, mas quando? Faz tempo já, né? Não, faz o quê? Uns 5 anos atrás? 5 anos? Bom, então não 5 mil hoje, né? Não, não. Então, com a inflação que tá. É porque, olha, as correntes são super baratas. Essas polias, né? São muito baratos. Esses pesos aí. Esses canos eu comprei tudo muito barato. Mas esses pesos você tem que comprar, o peso, né? Sim, o peso eu comprei. É. Né? Mas não é coisa tão cara. Você está incluindo o preço da bicicleta? Não, não. Bicicleta não. Bicicleta não. A bicicleta foi um presente de aniversário que eu dei para a Rossi, minha mulher, né? Ela que pediu? Não, ela não pediu, mas é... Você achou que ela estava muito paradona? Pra... Porque às vezes está chovendo, não dá para caminhar. Uhum. Né? Época de chuva, quando começa a chover aqui, por exemplo, dezembro, janeiro, chove todo dia. Chove muito, né? Então aí para caminhar fica difícil. Então essa bicicletinha é muito legal. Beleza. E além do que, nessa área aqui dá para pular corda, né? Dá para fazer uma série de coisas aqui. Aí ainda tem o salão lá, que eu tenho uma mesa de tênis de mesa. Onde a gente eventualmente brinca lá. Para ter um pouquinho de competição, né? É, isso. Às vezes vem meu neto aí e a gente fica brincando de... Legal. Tênis de mesa. Então é isso. Onde que nós vamos agora, seu Carlos? Vamos lá que eu vou mostrando. Hoje é o dia que eu vou ficar mostrando algumas curiosidades aqui da fazenda, né? Coisa, a gente não mostrou isso da outra vez? Sim, da outra vez a gente estava mais focado. É, vou mostrar umas coisas assim, interessantes que às vezes podem inspirar as pessoas a fazer isso no próprio sítio, né? Legal. Vamos lá. Muito bem. Rossi, e você, que hora você faz exercício aqui? Eu tento fazer pela manhã também, mas às vezes não é possível e acabo vindo à tarde, a hora que está mais tranquilo. Mas você não deixa de fazer? Mas não deixo. Não faço todos os dias como o Carlos. O Carlos é mais responsável, mais maduro. Mais disciplinado, mais, né? Mais disciplinado, bem disciplinado. Ah, tem que deixar isso aqui, né? A luva. É, sim. Ei, maluquinho. Agora, como é que a gente... Eu queria mostrar esse negócio da pressão da água aqui. Vai ter que ir em vários lugares, né? É, a gente vai pegar esse açude, vai ter que pegar o outro. Então você quer explicar o que é? Explica, porque daí a gente vai nos lugares. Então, é o seguinte, a gente tem uma captação de água lá em cima, que não vai dar pra gente chegar na captação em si. Mas vai dar pra ver a mangueira que traz, o cano que traz essa água. Então vamos explicar uma coisa, que o pessoal que vem pra roça, eles não... Tem vários tipos de captação, né? Sim. Então eles perguntam, né? Como é que é? É simplesmente botar um cano ali pra receber água? Não, porque vai dar folha, vai dar sujeira, né? Como é que vocês fizeram aqui? Ah, nós fizemos uma caixa montada, uma caixa de concreto, montada na beira do rio. Ah, desviou, né? É, e aí a gente fez uma canaleta, desviando um pouco a água desse rio. É. E só que quando essa água cai nessa caixa, existe uma tela. Já tira a sujeira grossa. Uma tela de proteção. É. Entende? E do lado tem um ladrão. Então a vazão de água que entra é muito grande. E embaixo tem um cano que faz que a captação, que traz a água aqui para nós. Por gravidade, traz aqui pra gente. Entendi. Agora, vamos explicar que essa água que você tira, não tem ninguém pra cima. Então, vocês sabem que é limpa, né? É, sim. Então, essa água que a gente tira do rio, dessa forma, a gente utiliza aqui pra irrigação. Ah, tá. Não é a água que vocês usam não, pra tomar? Não. A água pra tomar a gente pega direto da mina. De dentro da terra? Tipo... É, tem alguns locais que tem as minas, né? Então a gente montou os anéis de poço ali, onde vai enchendo de água ali, e aí a gente pega essa água e leva para água de bebida, para banhos. Tá certo. Entendeu? Aí vocês cobrem isso aí naturalmente. Sim. Tá. E tudo isso sem bomba, não existe bomba aqui na fazenda. Tudo gravidade. Tudo gravidade. Tanto essa primeira captação, que é para irrigação, quanto a outra, que é para o consumo de vocês, exige uma certa manutenção de tempo em tempo, não exige? Sim. Principalmente essa do rio, porque vem muita folha. Uhum. Quando chove, né, vem galho, vem folha, aí a água fica um pouco turva também, né? Então você tem que sempre dar, assim, tipo, a cada 15 dias a gente manda... Ah, a cada 15 dias? É, depende da época. Essa época de mais seca não exige tanto, mas aquelas épocas de chuva, cada vez, aqui na fazenda é engraçado, eu costumo dizer assim, quando chove falta água.
Exatamente por causa disso, né? É, porque entope essas captações. Então você tem que ir lá fazer manutenção. Tá certo. Entendeu? Bom, você estava explicando como é que funciona e você ia explicar o sistema de ladrão, é isso? É, então o que acontece? Ó, eu faço a captação aqui, a altura de captação é quase 30 metros, a diferença de nível. Uhum. E as mangueiras que eu trago essa água são mangueiras de irrigação, são canos de irrigação. Então são barras de 3 polegadas de 6 metros de comprimento. Então elas são emendadas, né? Por que a gente usa esse tipo de tubulação? Para você poder abrir. Ah, porque às vezes entope em algum segmento, verdade, entendeu? Sim. Se você tiver um cano inteiro, o que acontece? Você tem que cortar o cano. Sim. Entende? Então, e aí quando você vê onde há o entupimento, você consegue identificar. Onde batendo, é que, né? Você vê que o cano está leve, está pesado, então você sabe exatamente onde é que está o entupimento. Aí você desconecta aquele segmento. Que legal. E limpa. Uhum. Entendeu? Só que o que acontece? Com 30 metros de coluna d'água, né? De pressão, o que acontece? Essas conexões elas não aguentam. Elas rebentam. Entende? Como é que você fez para resolver? Aí eu tenho que fazer alívio de pressão. Uhum. Então eu tenho dois tanques aqui de peixe, dois açudes, que eu faço esse alívio de pressão. Ah, então era aquela água que fica... Isso, aí quando faz o alívio de pressão, essa água sobe, cai e borbulha o tanque, vai ao mesmo tempo oxigena o tanque. Isso. Você tem problema, principalmente na água que é para consumo, de ar no cano, não? Que o cano deve ser mais... Não, não tem. Nunca deu? Não, não tem porque o diferencial de pressão é muito grande. É muito alto. É. Então qualquer ar que fique na tubulação, vai ser... ele é empurrado. É. Entendeu? Então por isso a gente não tem problema de ar, não tem. Legal. O maior problema é realmente essas questões de entupimento lá na fonte, né? Lá onde você faz a captação. Então, por exemplo, essa água que está descendo aqui é o excesso do açude, não? Isso, é o excesso do açude. Né? Uhum. A água tá sendo, ó, a água vem no esguicho, né? Aquela água ali é um alívio de pressão, ó, do sistema. E como é que você viu o problema, começou a estourar os canos e você rapidamente imaginou isso aí? É, porque meu pai, ele tinha colocado uma mangueira preta, daquelas de PVC. Estourava de lá até aqui. Não, o problema é o seguinte, o problema é que entupia. Uhum. E às vezes entupia, você não sabia onde é que estava. E aí quando chegava no local, tinha que cortar o cano. Uhum. Aí você cortava, tinha que colocar uma nova emenda. Daqui a pouco o cano ficou todo emendado e aí começa a rebentar. Né? Aí eu falei assim, não, vou trabalhar com sistema, com tubo de irrigação. Mas e você, como é que você calculou isso dos lugares de alívio? Você falou que são dois, né? Você foi pela intuição, você achou aqui, vai funcionar e tal? Como foi? É, não, eu planejei tudo, né? Quando eu vim pra cá, eu já falei assim, eu vou fazer um tanque aqui e outro tanque lá para aliviar essas pressões. Ah, tá. Entendeu? Então você planejou o tanque em função do alívio... É, e aí eu falei assim, bom, então eu vou ter dois tanques ali, eu vou aliviar a pressão e vou criar peixe. Uhum. Boto tilápia, carpa... Você consumo. Não perde nada, né? É, aproveita tudo. Esse é o Carlos Zabe. Não, e é um negócio muito interessante, né? Porque é assim, custo baixo, né? Não tem gasto energético. Uhum. Você imagina, você trabalha... Ainda resolveu um problema, né? É, resolve todos vários problemas. Você vários resolve, problemas. Né? Ó, você vê, eu tô criando peixe pro consumo. É, oxigeno a água sem necessidade de bomba. Né? Ah, eu tenho sistema, tenho a irrigação toda, todo o processo de irrigação meu funciona, sem bomba. É, e o açude, né? É bonito também, é, o açude, né? Cria o apelo turístico. É. Não é? A gente resolve um monte de problema. Graças a um problema, a gente resolve um monte de problema. Legal. Vamos mostrar o esguicho. Você vai ver o tamanho da pressão. A Rocinha não aguentou acompanhar nós, não. É muita pressão, né, Carlos? É muito. E essa pedra lá no meio, você que colocou de propósito? É o seguinte, quando eu escavei isso, a gente escavou isso aqui, foi uma máquina que fez, né? Uma reta escavada. Ela já estava lá. É, a gente tinha um açude menor aqui, aí a gente aumentou e essa pedra não tinha como tirar dali de dentro. É, ficou legal, né? Aí eu falei pra ele, ó, vamos fazer, coloca essa pedra de pé. Vamos deixar. Ah, tá. Porque ela estava deitada aqui. Aham, ficou legal. Eu falei, é bom botar de pé e fica uma coisa curiosa, né? Ó, cuidado aqui, vamos atravessar. É, aqui eu tenho que tomar cuidado porque de óculos andando aqui. Ok. Você vai mostrar o sistema aí. É, olha isso, ó.
A água vem lá de cima, né? Lá da, vem lá daquela mata, lá de cima. Do rio, vem um cano, ó. O cano tá indo, seguindo aqui, ó. E ali tem um alívio de pressão ali, ó. Que vai sair aqui, ó. Ah, peraí, o cano aqui... Ah, tá, o cano tá aqui, esse T, né? Você fez um T aqui. Tá vindo daqui, ó. Entendi. Ah, ele vem de lá. Ele vem abastecendo a horta, a compostagem, vem abastecendo todas as áreas que eu preciso de água. Uhum. Os viveiros, né? E aí ele vem aqui, ainda assim ele tem muita pressão, então eu faço o alívio de pressão aqui. Tá. Se eu preciso de mais pressão na... Em outros locais? Em outros locais você fecha aqui. Ah, eu vou e diminuo aqui. Tá, você dá uma fechada. Ó. Eu fecho aqui. Aí eu vou criar uma pressão muito maior lá. Tá. Entendeu? É assim, ó. Olha a pressão disso aqui. Não, é forte. Dá pra ver. É. Ele tá jogando água aqui a mais de 10 metros de altura. É muito alto. É. Uau, muito forte. E aí ela, ó, você vê, ela vai batendo ali, vai oxigenando a água. Uhum. O tempo todo. É isso aqui. Que peixe que você cria aí? Aqui eu tenho carpa e tilápia. Carpa e tilápia. As carpas eu não uso para consumo, são as carpas coloridas. Uhum. Mais ornamental. Agora as tilápias sim, para consumo. Mas você pesca? Como você faz se separar as duas? Porque na hora de pescar, como você vai tirar daí, né? Na verdade é o seguinte, eu jogo a tarrafa. Ah, daí você devolve. É. Entendi. Mas eu fico observando assim, por exemplo, às vezes eu consigo separar a carpa da tilápia. Ah, o bando? É, dá pra separar. E aí a gente bate palma aqui, joga pras carpas aqui, vai lá e joga pras tilápias. Ah. Aí você que joga a tarrafa e pega a tilápia. Que legal. Entendeu? É o que a gente vai fazendo. Ah, e olha só. Oi. Aí tem mais um alívio de pressão aqui embaixo. E aqui... Você falou em dois, esse é o segundo, é esse? Não, esse é o terceiro. Esse é o terceiro. Olha os buracos que os porcos estão fazendo aqui. Isso aqui tudo é mexido de javali, né? Tá falando? Isso. Ou porco do mato, não sei qual. O final de tudo, é aqui. De toda a linha de água que vem, né? A água que vem lá de cima, que a gente faz a captação lá na serra, o final de tudo termina aqui. Você aí a água volta pro rio. Então se eu abrir aqui, ó. Olha só, eu vou abrir aqui, ó. Vai sair água ali, ó. Mas por que que tá... Ah, aí tá fechado, porque não é um lugar que você tira pressão aí, né? Não, então, aqui... É que é fazer uma ducha. Isso, aqui, isso aqui a gente chama de cachoeira do bambu. Aham. Porque tem um bambu aqui, tá vendo? Sim, eu vi, é um bambuzão, é. É, e como fica aqui do lado do restaurante, então o pessoal tá lá no restaurante, então o turista, né? Então ele vem aqui, no dia de calor, ele vem aqui e toma banho aqui de ducha. Com essa água aqui do... Eu abro aqui. É uma cachoeira que você liga e desliga ela. Tá certo, que legal. Entendeu? O restaurante é aquele lugar ali que ali. Tá no meio das árvores, né? Depois a gente vai mostrar. Mas, ô Carlos, você já falou de turista um monte de vez aí. Você recebe gente aqui? Como é que funciona isso? Ah, eu recebo muito. Eu faço muitos eventos aqui, né? Vamos fechar um pouquinho por causa do barulho. Vai economizar água. Não, por causa do barulho alto. Certo. Aí você conta um pouquinho, como é que funciona aqui? Que esse negócio de economizar água, cara, olha só, lembra aquela época da crise hídrica de São Paulo, que faltava água, né, 2014, né? Aí eu recebia, naquela época antes da pandemia, né, muito antes, eu recebia muitos grupos de São Paulo aqui para passear. Aí eu fazia questão de deixar todas as torneiras abertas, o pessoal pra olhar... Para causar uma impressão. Não, para o pessoal entender da onde é que vem essa água. Entendeu? Quem é que está produzindo essa água, entende? Porque o pessoal de São Paulo, da cidade, eles tomam um banho, pulam na piscina. Eles sabem que é da Sabesp. É, sabem que é da Sabesp, mas quem é que são as pessoas que estão produzindo a água, né? Onde é que está isso, entendeu? Aí eles vêm a uma distância tão grande, né? 3-4 horas de viagem de São Paulo até aqui, né? Acabam vendo aqui que é daqui que está saindo toda a água que eles usam lá, né? Enfim, mas o que você ia perguntar? O que eu te perguntei é o seguinte, aqui é uma fazenda que produz várias coisas, vocês têm diversas atividades, mas também recebe pessoas. Agora, eu queria que você falasse de que maneira é que essas pessoas podem chegar aqui, porque não é um espaço aberto que você chega e vai ter gente para te recepcionar, né? Ah, sim. Então, a gente tem muitas pessoas me procuram aqui e falam assim, ah, querem conhecer a fazenda, mas cada um quer conhecer de uma forma. Um quer passear, um quer conhecer a cachoeira.
o outro só quer comer no restaurante, outros querem fazer cursos, treinamentos técnicos de produção de cogumelo. Então, o que, que a gente faz? A gente recebe esses, a gente monta os grupos e conforme o tema, e aí abre a fazenda para esse grupo. Tá. Entende? Tipo assim, 40 pessoas, tem limite de número? É, o nosso restaurante, a capacidade é no máximo 50 pessoas. 50, tá. É. Então é um ônibus, né? É, um ônibus. É. Então, por exemplo, grupos de terceira idade, vem um ônibus, eles não têm condições muitas vezes de ir até a cachoeira. Mas eles querem colher cogumelo, querem saborear os pratos de cogumelo, né? A gastronomia com cogumelo. Conversar, cantar. Cantar. É. Então a gente tem o que a gente chama de... Aqui eu chamo de Bluetooth ou quê? Bluetooth ou quê? Eu ligo meu celular nos temas musicais e o pessoal canta. E aí a gente tem esse tipo de turismo. Eu tenho o turismo pedagógico. Aí são crianças do ensino fundamental e médio que vêm principalmente para ver essas questões de meio ambiente ou de ciências biológicas, por exemplo. Quer saber como é que funciona a multiplicação do fungo, reprodução. A gente faz toda uma apresentação nessa área também. E é você que proporciona isso para elas, né? É, eu tenho todo um material didático para isso. Uhum. E aí eu tenho umas meninas que eu contrato que são as animadoras, porque a criançada tem que estar... Jura? Meio dia... contrata animadora? Sim, é meio dia pra... Mas não é que aquelas mini saias... Não, né? elas fazem brincadeiras com as crianças relacionadas ao tema. Relacionadas ao tema. Entendeu? Tá. Então, de manhã, por exemplo, é só realmente mostrar os processos sustentáveis, biologia, essas coisas todas. À tarde, brincadeira. Relacionada ao tema. Uhum. Entendeu? Tá. Então eles fazem essas coisas assim. Para bem não legal. Cansar a criança, né? É. A criançada, ela não consegue ficar muito tempo. Uhum. Né? Você tem que dar uma hora só de brincadeira para eles, né? Então, tá certo. Terceira idade já não. Terceira idade já você... Tudo que você vai falando, eles prestam atenção, eles são bem focados. Né? Criançada já quer sair correndo, né? Sim. Aí tem os grupos de produtores, empreendedores que querem produzir. Tem o sítio, a chácara, quer produzir cogumelos, quer desenvolver a propriedade rural. E aí eles entram dentro da agenda de treinamentos. Né? Aí a gente, no dia do treinamento, monta o circo todo. Naquele dia, por exemplo, acontece tudo o que acontece num ano da produção. Uhum. A pessoa vem um dia aqui e consegue ver o que acontece ao longo do período todo, que levaria um ano, ou 6 meses, ou 3 meses. Entendeu? É para aquelas pessoas que estão se iniciando na produção de cogumelos, é isso? De cogumelo, ou se não, as pessoas que querem desenvolver a propriedade rural. Porque nós aqui, o que aconteceu com a gente, comigo? A gente cumpriu uma trajetória de desenvolvimento da propriedade rural, de forma sustentável. E eu peguei essa propriedade num período que não tinha internet, uhum. A partir de 94. Então toda aquela dificuldade, né, de operar uma propriedade rural sem internet, a gente passou por tudo isso. Tá, então vai compartilhar a sua experiência. Exatamente, sua experiência. E mostrar para eles o quanto é possível hoje com a internet fazer isso. Uhum. Entende? Porque se sem a internet a gente conseguiu fazer... É. Imagina hoje com a internet, né? Tudo fica muito mais fácil. Então não está restrito a um aprendizado na área dos cogumelos. Você abre para tudo que você passou, sim, né? É uma experiência, uma vivência, um momento que você pode experimentar, né, e conviver num lugar que foi feito um trabalho de sustentabilidade, né, envolvendo preservação ambiental, ou a parte econômica, né, ou seja, a gente gera renda, uhum. Né? E gastando pouco, isso que é importante, né? Porque hoje as pessoas querem comprar soluções, acabam comprando soluções muito caras, né? E às vezes você consegue um pouco comprar mais... Comprar uma caixa fechada, fechada, exatamente, né? E aí aqui a gente mostra que é possível fazer as coisas com um custo muito barato, né? Sim. Entendeu? Não ficar gastando tanto dinheiro. Uma coisa que eu reparo muito, Carlos, é que as pessoas querem soluções prontas, mas elas não se dão conta que às vezes aquela solução não é adequada para o local dela, para as circunstâncias, para a condição dela, né? Aí, então, sabe por que acontece isso, Chico? Por falta de experiência. Porque uma coisa é você ter conhecimento, outra coisa é você ter experiência. Né? Quando você tem conhecimento, você vê uma solução e fala assim, não, eu preciso disso. Agora, quando você tem experiência, você olha aquela solução e você fala, tá, mas será que eu preciso disso? Entendeu? E aí a experiência que diz nessa hora, que faz a diferença nessa hora, uhum. Né?
de tomar essas decisões. E aí, quando as pessoas vêm aqui, a gente mostra, tenta mostrar esses caminhos, né, de como, através de uma propriedade onde foi feito esse caminho, né? Então a gente já tem essa trajetória, essa experiência de conduzir uma propriedade rural. Então, Carlos, além desses cursos que você dá para a turma, você também faz uns festivais aqui, né? Que, aliás, nós daqui um mês, né? Sim. Que dia que vai ser? Dia 11 de junho. De 2022. Exatamente, é um sábado. O que acontece? O festival que eu vou fazer, que nós vamos fazer aqui na fazenda, se chama Festival do Shiitake. Nós fizemos esse festival, nós fizemos 5 edições dessa festa até 2002, em São Francisco Xavier. Tá, na cidade. Na cidade. Uhum. Era um evento grande. Anual. Anual. Uhum. Anual. E eu fazia sempre na Semana do Meio Ambiente. Uhum. Né? E naturalmente no outono, porque o outono é a estação de frutificação dos cogumelos. Ah, tá. Então coincidia a questão ambiental com a questão da frutificação dos cogumelos, principalmente shiitake. E, só que a partir de 2002 eu parei com esse evento, que era um evento inclusive apoiado pela Prefeitura de São José dos Campos e tudo mais. Mas eu sempre tive vontade de fazer essa festa, né? E agora, passou essa pandemia, essa coisa, né? E agora nós resolvemos fazer o primeiro festival do shiitake aqui na fazenda. Ah, tá. Aqui dentro da fazenda, entende? Vai ser que dia mesmo? Dia 11 de junho. 11 de junho, é um dia só? Vai estar uma semana deslocada da Semana do Meio Ambiente. Uhum. Entendeu? Mas ainda nós estamos dentro da Semana do Meio Ambiente, vamos dizer assim. Né? Tá no clima, né? Tá no clima. E o que, que vai ter nesse festival? E aí eu quis aproveitar, porque dia 12 de junho é Dia dos Namorados. Ah! Entendeu? Então eu sei que o pessoal quer passear, né, com a namorada, com o namorado e tudo mais. Eu falei assim, então por que não fazer no dia 11 de junho? Porque a gente junta tudo, né? Legal. Entendeu? E vai ser um evento ecológico, gastronômico, enológico, porque vai ter vinho, e musical. Musical. Hã? Você vai tocar também? A gente sempre dá uma canja, né? Mas você contratou para garantir. Não, mas eu contratei dois artistas, uhum. a Cida Lima, que é uma cantora belíssima, ela tem um repertório maravilhoso de músicas internacionais, nacionais, mas músicas de boa qualidade. E um violonista que é o Pablo também, que é um sensacional no violão, né? Então eles vão fazer, tá, esse cardápio musical. Legal. Tá? O evento vai ser o dia todo, né, a partir de umas 8, 9 horas, até as 16 horas. Nós vamos fazer, vai ter uma série de, eu vou fazer apresentações, palestras durante o evento. Vai ter trilha para cachoeira, né? Então, o pessoal pode escolher fazer uma ou outra coisa. O evento é um festival. É. A cada momento a gente vai estar divulgando alguma coisa. Quem tiver interesse em assistir uma palestrinha, vai lá. Vamos ter oficinas de plantio de cogumelo. Uhum. Vamos ter colheita de cogumelo. Vamos fazer a cozinha toda baseada em pratos à base de cogumelo. Se a pessoa quiser acompanhar o feitio do prato, também vai dar? Também pode. É um festival. Fica livre. É um passeio. Que legal. É uma vivência de um dia para o pessoal aproveitar. Né? E tudo isso dentro desse ambiente nosso aqui, que é a Mata Atlântica, né? Escuta, Carlos, e assim, a pessoa chegou aqui de manhã cedo, né? Vai ter um café da manhã para recepção? Sim, vai ter. Tá. Cafézinho. Isso é meio importante, sim. Você esqueceu de falar. Ah, não, vai ter um lanchinho, pessoal. Tem um lanchinho, vai ter um almoço que deve ser lá para uma hora. Meio-dia, uma hora, a gente já vai começar. Né? Tá, e a partir daí já começa a música também, tá? E o vinho que você falou? A gente vai deixar uma carta de vinhos para poder harmonizar com os pratos. Uhum. Né? Vinho branco, vinho tinto, vamos deixar aí para poder harmonizar. Bom, mas é um evento que a gente não vai aglomerar ainda, uhum. né? Então capacidade limitada. Não há livre, vai ser, né, também. Mas o nosso restaurante tem uma capacidade no máximo 50 pessoas sem aglomerar. E não tem parede ali, né? Então a gente vai fazer assim. Então precisa fazer reserva. Uhum. Tá? E a reserva tem que entrar no tem um site que se chama projetocogumelos.org. A gente vai botar na descrição, eu vou estar escrito aqui também. Isso. Esse site aí é que traz toda a agenda de eventos da fazenda. Tá? Então entra nesse site lá e tem lá o anúncio desse festival
entra lá para preencher o formulário de inscrição, para fazer a reserva. Legal. Tá bom? Lembrando que nós estamos em 2022, então se você ver esse vídeo mais tarde, talvez você vai pegar um outro festival que deve ser nessa mesma época, em junho, né? Sim, nós vamos fazer esse festival, nós vamos, a partir de agora, nós vamos, esse é o primeiro que nós estamos fazendo na fazenda, né? Nós vamos repetir isso todo ano. Uhum. Tá? E nós vamos fazer outros eventos também, que são os eventos da estação, né? De cada estação, que são os degustações. Ah, né? Que a gente vai fazer no verão, outono, inverno e primavera. Uhum. A gente vai fazer vários eventos aqui. Que é música com... Música com algum prato, algum tema temático, algum prato temático, né? Por exemplo, inverno a gente vai mais com a culinária oriental, tipo sukiyaki. Uhum. Né? Tá. No verão vai ser mais saladas, saladas, coisas desse tipo. Escuta, mas e daí nesses degustações vai ter a parte também de aprendizado, didática, não? Dos cogumelos? Não, não, né? Não, não. É, são eventos mais para vivência mesmo. Ah. Lazer, né? Passeio. É. Legal. Agora é com você. Para onde que nós vamos? Bom, nós vamos... Ah, deixa eu mostrar um negócio muito legal para você, que todo mundo pergunta o que é. É. Vamos lá. Vamos lá. Ah, Chico, vem. Vamos por aí? Vou mostrar isso aqui. Olha isso aqui, olha essa estrutura aqui. Tá? Dá uma filmada aqui dentro. Opa. Ah, tem uma madeira. É, tem dois compartimentos. Uhum. Ok, dois níveis de água, tô vendo aí já também. Tá. Não é um negócio interessante isso aqui? Sim. É. A gente chama atenção porque não é da natureza, né? Sim, mas olha opa, só. O homem que fez. Aí o pessoal fica curioso de saber o que é esse negócio aí. Agora olha só, olha aquele monge ali. Aí outro dia, um rapaz que veio aqui, curioso, né? Falou assim, Carlos, o que é aquela estrutura que você tem lá no lago? Eu falei, aquilo lá é um monge. Ele falou, não o monge que está ali, aquela estrutura, aquele pocinho que tem ali. Eu falei, então, esse pocinho se chama monge. Em português? É. Existe essa palavra Sim, em português? Sim, isso aqui se chama monge. É, o nome disso aí é monge? É. Caramba! Que isso? Eu acho que você tinha me falado isso da outra vez e eu nem me dei conta. É, isso aqui é um monge, isso aqui se chama monge. Uau, vou até procurar a etimologia dessa palavra. O que acontece isso aqui, ó? Isso aqui segue aquela teoria dos vasos comunicantes, lembra disso? Sim, eu lembro. Ciências, né? No segundo grau. Eu uso isso aí direto. É, então, o que acontece? Olha só. Uhum. Ali eu tenho o tanque. Tá. E eu vou controlar o nível daquele tanque através dessa válvula. Então, eu coloco a madeira aqui, ó. E aí, esse compartimento aqui embaixo tem um cano. Que sai lá no fundo do tanque. Sai no fundo do tanque. Ah, tá claro. É verdade. É. Entendeu? Então a água do fundo do tanque vem aqui, enche esse compartimento. Uhum. E ele começa a derramar aqui, nesse nível aqui. Tá. E aí esse nível de água aqui é exatamente o nível de água que eu quero... Que é o máximo ali, que eu quero, né? Deixar lá. Se eu quiser diminuir o nível daquele tanque, é só eu tirando as tábuas. São várias sessões. Ah, tá, entendi. Agora ele tá subindo ainda, é, né? É, tá subindo. Tá, tá enchendo, tá, né? Tá enchendo. Aí no fim você percebeu que você tinha que baixar um pouquinho, Eu baixei pra ajustar aquele nível ali. Entendeu? Legal. Agora, esse tipo de válvula é o mais interessante pra piscicultura. Por quê? Porque eu vejo muita gente fazer tanque de piscicultura e faz a captação com tubo de PVC, puxando a água superficial. Sim, e você está fazendo por baixo. E a água superficial é a água onde tem fitoplâncton. Putz. É a parte mais rica da água. Tem o oxigênio também fica lá, não? O oxigênio, entendeu? A parte mais nutritiva da água está lá. Por exemplo, a tilápia, ela consome plâncton. Entendeu? Então, o certo é você tirar sempre a água por baixo. E não por cima, porque a água, aquela lâmina é a mais rica. Então agora deixa eu dar um palpite também, eu que não entendo nada, hein? Sim. Mas eu tô pensando aqui, embaixo tem o lodo também deve ter nutriente, não tem? Você tira um pouco acima do lodo, como é que você faz? Não, ele vai, o lodo ele vai saindo naturalmente. Mas o lodo também não é nutriente? Você não sabe? Não, pouco. É? O mais importante é a parte de cima. Olha, isso eu não sabia, superficial mais. É.
Bom, os peixes se escondem ali, eles se abrigam do calor, né? Por exemplo, no caso de tilápia, eles são peixes mais de superfície. Ah, tá. Né? Por isso os tanques de tilápia, você pode ver, eles não são tanques de 2, 3 metros de profundidade. Uhum. Porque eles ficam nessa lâmina, né? Mais superficial, entendeu? Tá. No espelho da água, né? E a tilápia gosta de calor, não? Gosta. Sim, né? É. Essa época já é uma época, pra tilápia agora já está muito frio. Isso é uma questão que você já tentou resolver, como aquecer a água do açude? Não. Você nem se meteu. Não, mas é que elas ficam, vamos supor, nessa época elas vão ficar hibernando, comem menos. É, diminui o metabolismo delas, né? Quando começa a esquentar, eles começam a... Aí volta. É igual as plantas, né? Elas crescem mais devagar no inverno, né? Sim. Então isso aqui é uma curiosidade. O monge. Cara, um monge. Que não é aquele monge lá. Aqui eu tenho um outro monge aqui, ó. Pra esse tanque. Você tem outro? É, tem. Ah, cara, eu nem tinha reparado. Esse aqui é um outro. É, ó, esse aqui é um outro tanque. Ah, é outro. Esse é o tanque das cartas. Bicho, você acredita que eu nunca tinha visto isso nunca aqui? Tinha, e eu passo do lado dela direto, aqui, meu. Olha aqui, ó. Nossa, que linda. Esse é o tanque das cartas. Elas obedecem ao seu chamado? Obedece. Olha que lindo, cara. A gente bate palma, elas sabem que vai vir comida. Mas você tem que dar comida, senão elas não vão acreditar mais em você. Que lindo, bicho. Você vai todo dia que você vai dar ração, todo dia você bate palma e dá ração. Todo dia. Reflexo condicionado. É. Aí eles vêm. Você viu que até a tilápia. Elas estão assim, também, né? Eu bato palma, elas vêm. Porque as carpas são mais inteligentes, talvez. Não, as carpas são mais domésticas. Domésticas. A tilápia é mais selvagem. Ó, apesar que, ó, as carpas criadas em tanques, assim, em tanques menores, com presença de seres humanos, elas ficam mais dóceis. Sim, porque acostumam com a nossa aquelas as carpas que eu tenho lá, elas já ficam um pouco mais ariscas, porque o tanque é muito grande. Muito grande, é. Entendeu? Então também depende muito do tamanho do tanque, da presença da gente, né? Mas você sabe que eu nunca tinha visto esse local, cara? Esse tanque aqui foi feito de presente de aniversário para minha mãe. Você deu de presente para ela? É, anos atrás. Lindo aqui, hein? Ambiente bem gostoso. Caramba, você nunca tinha visto esse tanque? Não. Ô, Carlos, aqui é um tipo de lugar que tem tanta informação que, assim, é ao longo dos anos que eu vou convivendo aqui que eu vou ver tudo. Imagino, né? Olha aqui, ó. Esse aqui é o monge, esse é o monge maior. Ah, esse é um monge grande. É, que controla o nível daquele tanque, ó. Uhum. Tá vendo? Aí, aqui já tá cheio, encheu o compartimento e tá vazando por cima. Tem um negócio azul ali, não sei o que é, tá vendo? Não sei não. Será que é borboleta? Tá vendo? É. Você tá conseguindo ver? Eu não tô conseguindo identificar aqui, ó. Veja aqui, ó. Será isso? Não dá pra ver aqui. Eu pensei que de longe parecia um caranguejo. É. Monge. Aí o pessoal chega aqui, os turistas chegam aqui, né? E fala assim, nossa, mas o que, que é isso? Eu falo assim, furou? Não, eu falo assim, isso aqui é a fonte dos desejos. Mas só pode jogar moeda de um real. Né? Eu falaria de um dólar. Ou um dólar. Um real é pouco já. O que, que é isso aqui, Carlos? Ah, isso aqui são coquinhos. É a flor, na verdade, né? Ah. A flor dessa palmeira aqui, ó. Nossa, essa palmeira eu não conheço. Eu cacho. Que palmeira bonita. É, isso aqui dá muita abelha, né? Ele dá aquela flor amarela, fica aquele cacho amarelo. Você sabe o nome dessa palmeira? Caramba, eu não sei. Seu pai que plantou, talvez? Não, essa aqui foi minha mãe. Nossa. Minha mãe. Eu não conheço essa palmeira, não. É, eu tenho duas aqui, tem outra lá. E aí você juntou as flores ali? Não, ela cai. Ela cai naquele lugar mesmo. Olha, essa quantidade de flor que caiu é desse cacho aqui. É desse cacho que tá aqui, gente. Aqui vem cheio de coquinho. Ah, vai dar um monte de coquinho. Sim. É comestível? Você come? Não, você não lembra. Não, ele tem pouca polpa, né? Aham. Uhum. Mais ornamental. A Jussara também tem pouca polpa, você junta um monte. É. Tem que ter a paciência do seu irmão pra tirar aquela polpa, viu? Aí, Chico, vamos lá, conhecer um pouquinho de botânica aqui, vamos lá. Botânica. É, que árvore que é essa aqui, você sabe? Essa árvore? Ah, sem folha eu não sei, cara. Essa aqui é a espatódia. Isso é uma espatódia? É, espatódia. Mas cadê a folha dela? Tá lá em cima, lá. É que agora tá no inverno, caiu um pouco. Lá, mas essa espatódia acho que tá no fim do ciclo da vida dela, não tá não? Não tá não. Não? E essa aqui, com essa árvore aqui? Isso aqui? Essa aqui. Não vou saber não. Que...
Você já me falou da outra vez. Isso aqui é um jatobá. Ah, jatobá. Vai ficar grandinho do lado da casa. Sim. Você tome cuidado. E essa árvore aqui, ó? Ixi. Olha só isso aqui. Olha que maravilha. Esse aí é outro jatobá, não é? Não, esse aqui é um parente do jatobá, né? Mas ele é o famoso jequitibá. Ah, o jequitibá. Árvore de quase 1000 anos, né? Tem uma aqui em São José de 500, mais de 500 anos, né? Já viu? É lá na estação do trem de Eugênio de Melo, né? Eugênio de Melo. Essas árvores são... Infelizmente, cortaram todas as jequitibás, assim, da Mata Atlântica, né? Porque é uma árvore muito boa. Mas ela é... um símbolo, né? Agora essa aqui do lado eu sei que é o cedro. É, cedro é o... rosa. Exatamente. Esse aqui é o cedro rosa, bem conhecido das matas. É. Isso aí é inconfundível. A árvore que é fantástica. E essa aqui? Essa aí é paineira. Essa é paineira. Ah, eu acho que na Argentina chama-se palo borracho. É. Não sei por quê. E essa aqui eu vou te dar um prêmio se você descobrir que árvore que é essa aqui. Essa aí é na Kunugi? Ganhou o prêmio. Ah, pode dar então. Uma perda de mão. Parabéns. Kunugi. E uma cesta de castanha de Kunugi que não dá pra comer, né? Esse é Kunugi. Ah, mas você já tinha me falado da outra ele vez. Ainda tá com a folha verde aqui, né? Mas daqui a pouco vai amarelar. Ele vai perder. É, agora ele vai amarelar toda a folha, vai cair, né? Não fica cor de laranja, vermelha fica. Também? Fica? Fica, vai cair tudo. Fica alaranjado, avermelhado, fica lindo, né? Fica muito bonito. Depois cai tudo, aí na primavera volta a brotar. Tudo verde claro. Aquilo é breja-uva, não é? Breja-uva? Ah, não é. Eu pensei que era espinho que tinha ali. Não. É uma palmeira, né? É uma palmeira. A breja-uva é mais gorda, é. E essa daqui é essa árvore aqui. Mas tem espinho essa também? Aqui, ela tem, cara. É porque a breja-uva tem espinho, mas essa aqui não deve ser ela, não. Bonito ela, hein? É. E esse daqui? Essa aqui? É, será que é aquela que eles chamam azeitona? É a... Exatamente. É, só que o pessoal, isso aí é chamado de jambolão. Ou jamelão, né? Jamelão, isso aí é. É, isso aí. Que no Nordeste a turma chama de azeitona. E esse barulho do trator, que é o Zezinho? É o Zezinho lá, mexendo lá. Nós vamos pra lá ou vamos pra onde? É, ele tá trazendo, ele vai fazer um serviço lá, depois a gente vai mostrar. Ele vai fazer a terra de cobertura do campeão de Paris e Porto Belo. Aham. Uhum. Tá? Aí a gente ele só tá trazendo, depois a gente vai ver ele colocar, né? Isso. Espalhar. Isso aqui... É fácil, isso aí, né? Não pode nem entrar no concurso. Jabuticabeira. É, jabuticabeira. Então, olha só. Como é que a gente fez o... Vamos, vira pra lá, porque aí pega menos o trator. Fala aí. Como é que você fez? Como é que nós... Quando eu cheguei aqui, como é que eu pensei em fazer esse jardim? Aqui da sede, da... Porque isso aqui era um pasto, né? Isso aqui era pasto. Eu acho que ainda tem a foto que você me mandou aqui, Que era um negócio chocante. E aí eu pensei, né, a gente sempre tem aquela visão de fazer aquele jardim com gramado, né, que o pessoal fala assim, que é um cenário cinematográfico, o gramado todo. Sim. Mas aí eu conheci o trabalho do Burle Marx, que ele sempre mexeu com jardim, com muitas essências da Mata Atlântica, né. E com muito bom gosto. Muito bom gosto. Eu queria ter o bom gosto dele. Mas aí eu falei assim, não, eu quero... Nós estamos aqui na Mata Atlântica, na região da Serra, e eu quero fazer meu jardim Mata Atlântica. Foi por isso que a gente fez toda essa construção dessa A cultura forma. Japonesa não tem aquela coisa, eu não sei como é que se chama essa arte, mas de copiar a natureza. Acho que foi a primeira vez que eu escutei que um jardim copia a natureza, foi nesse tipo de jardim. Sim. E assim, como a natureza está sempre cambiando, muda. Esse jardim não é um jardim que fica... perene, né? Sim, cada dia você vai mexendo nele, né? E as árvores crescem, né? Muda tudo, as né? As árvores crescem muito. Antes, você vê, olha o tamanho dessas árvores, como é que elas estão, né? Então, a gente já tem um outro ambiente, né? As pessoas que vieram aqui há 5 anos atrás, chegam aqui e falam, nossa, como tá diferente. Outro lugar, na verdade, né? Aqui é porque a vegetação cresceu, né? Pois é. Então, mas eu falei sério aquela coisa do jequitibá. Se você deixar ele crescer ali, você precisa ser uma pessoa que gosta de correr riscos. Sim. Porque se ele cair em cima da casa... Né? É, mas a gente está montando toda uma estrutura, né? Assim, de várias árvores. Segurar uma na outra. É. Ah. O perigoso é você ter árvore solteira. Isso, é verdade. Porque cai raio, entendeu? E vento, né?
Mas quando você tem mais assim uma... Forma uma barreira, uma barreira. E segura a porque outra. Porque a gente tem vento aqui. Aí protege da casa, o vento, as árvores protegem a casa do vento, essas uhum. coisas, né? Entendeu? Legal. É isso aí. Próxima curiosidade. Aquela lá é onça preta, lá. Onça preta. Onça preta que pegou um pouco de branco também. Como que ela chama? Ele. Ah, ele? É. É que você falou onça? Chama Michi. Michi. É. Esse é feliz, né? Vive na natureza. Pois é. E agora a gente está fazendo... Basicamente, meu irmão está comandando esse negócio do plantio da Jussara. Da Jussara, né? Então eu tô colocando Jussaras aqui ó, no jardim, tá vendo? Uhum, aquela ali solteira. Tem ali, vou colocar várias Jussaras aqui. Aí vai fechar praticamente esse ambiente de Mata Atlântica, né? E não quero perder a oportunidade de falar, Carlos. As pessoas pensam que dentro de uma mata você não pode produzir nada, né? Aí, geralmente, até o pessoal mais carnívoro que fala, né? Ele fala assim, poxa vida, eu vou comer folha, então vou comer árvore. Não, dentro da mata você pode produzir a Jussara, porque é o ambiente que ela prefere, sim. além das frutas silvestres, né? Sim. Então, falei. Pronto, falei. Pode fazer, né? Dá para fazer tudo isso. É que como a gente tem muita floresta aqui, a gente praticamente não... Sim, mas tem gente que vai comprar uma mata e fala assim, ah, vou ter que derrubar para plantar, né? É. Não precisa. Bom, nós estamos indo no outra, como fala, alívio da água, né, da pressão. Ô Carlos, o que é isso aqui, esses tocos? Isso aqui é o sistema radicular dessa árvore aqui. Ah, que isso também veio do Japão, essa árvore? Essa é japonesa. É, porque eu não conheço isso aqui na nossa mata. Isso é japonês. Tanto que ela agora no outono ela cai toda a folha. Perde tudo. É um pinheiro, né? É um pinheiro. E ela forma esse tipo de formação aqui de raiz, ele dá quando está próximo da água. Que interessante. Mas e daí, o que acontece? Começa não a subir? Não acontece nada, fica assim. Fica assim? Fica assim. Parece, sabe aqueles brotos de samambaia que vai sair uma árvore? Não é isso, então. É. Mas isso aqui eu achei que até fosse formar novas árvores, mas não, ele fica assim. E você já cortou algum para ver se é lenhoso, se é bom? Não. Mas é raiz, ó. Agora, ele sai muito próximo da água. Quando está próximo da água. É, ele não sai assim para lá, por exemplo. Sei. É onde que tem bastante umidade, né? É. Que interessante. Umas formações curiosas, né? É. Aqui, ó. Ok. Isso aqui é outro alívio de pressão. Uhum. Por que esse aí é mais simplesinho que o outro? Porque tem menos pressão aí, não? Não, é as conexões que a gente fez, né? Mas basicamente segue o mesmo princípio. É, o princípio sim. Né? Tem uma válvula que eu controlo. Mas é que o outro parece tão mais imponente. É porque ali tem uma mangueira mais alta, né? Ah, tá. Só isso. Aqui. A pressão é maior no outro do que esse, não? É, porque lá já está num nível mais baixo que esse. Ah, tá certo. À medida que você vai descendo, a coluna d'água vai aumentando. Tá e certo, aí vai aumentando fica uma pressão maior lá. Aí, mas olha só. Zezinho, monta o circo aqui pra gente virar esse ponto do lado. Ok. Olha isso aqui. Isso aqui é um termômetro. Isso aqui é um termômetro. Olha lá. 45 graus. 48 graus. Uhum. Esse termômetro aqui, ó, ele é. Sabe aqueles termômetros de leite? Sim, sim. Que tem uma estrutura de plástico, né? Sim. No leite? Então, foi feito com aquilo lá. Você tirou o plástico e botou aí. Tiro o bulbo, né? E coloco aqui dentro. Aí ele vira. A gente coloca um durepox aqui, ó. Uhum. E ele vira um termômetro excelente para medir temperatura de várias coisas, ó, porque você enfia lá, ó, você pega lá no fundão, pega lá no meio. Legal. Bom, então, o que é isso aí? Isso é uma pilha de compostagem? Então, isso aqui, depois que a gente produz o cogumelo, sobra um composto residual. Um composto apodrecido, que o cogumelo já extraiu o que ele precisava, aí sobra um resíduo, que é isso aqui. E aí, o que a gente faz? É, apesar de ser um resíduo, o que nós transformamos isso aqui? Transformamos isso aqui agora num produto. Tá certo. Agora, mas esse é o resíduo de qual tipo de cogumelo? Cogumelo agaricus. Agaricus blasei. O agaricus blasei, o dito champignon de Paris e portobello. Ah, os três têm o mesmo tipo de... É, porque os três são gêneros agaricus. Ah, entendeu? Então eles precisam da mesma comida, ou exatamente. Substrato, talvez.
E aí a gente, e aí o que acontece? Esses cogumelos dos gêneros agáricos, eles, de toda a adubação que você coloca no composto, ele consegue retirar apenas no máximo 1%. Uau! Então 99% de toda aquela adubação que você colocou aqui, continua aqui. Uhum. Cálcio, fósforo, magnésio, tá tudo aqui. Potássio, né? Ele tá todo aqui. E aí... E já tá meio decomposto, né? É, o material orgânico já foi bem degradado. É. Só que ainda ele está quente. Você vê que ele ainda fermenta. Tá. Então eu não posso utilizar ele dessa forma na planta, porque senão ele vai queimar a planta. É. Ocorre aquele processo que a gente chama de queima de planta, da planta, né? Então a gente vai fazendo reviradas aqui. E durante essas reviradas, o que eu faço? Eu adubo esse composto com cinza. Cinza do forno de carvão. Né? Eu tiro o carvão, coleto a fumaça e sobra a cinza. Sim. A cinza eu enriqueço esse material. E aí esse material aqui eu vendo como um produto que se chama condicionador biológico de solo. Puxa, isso aí você nem tinha falado das outras vezes, né? Pois é, isso que eu queria te mostrar hoje. Condicionador biológico de solo. Pra você ter uma ideia, Chico, isso aqui ó, tem 5 toneladas aqui. 5 toneladas nesses 10 metros. 5 mil quilos. Sabe quanto custa esse composto, esse condicionador biológico de solo? R$5 o quilo. E os produtores de cogumelos, o que fazem? Jogam fora. É, no máximo numa capineira, qualquer coisa assim, né? Entendeu? Cara. E aqui é um lugar que você pode eliminar toda, compensar todas as despesas. E inclusive dá lucro isso aqui. Tá certo. R$5 o quilo. Bom, condicionador biológico, então ele é vivo, tá vivo aí dentro. Sim. Por que eu chamo de condicionador biológico de solo? Porque, olha, você viu a qualidade das minhas plantas, né? Uhum. Do meu jardim, tudo lá é adubado com isso aqui. Você faz por cobertura ou você faz uns buracos em terra? Eu misturo, incorporo na muda quando vai plantar, mas eu uso ele como cobertura morta também. Depois? É. Depois de passar por esse processo? Depois de passar por esse processo. Tá. E aí, o que acontece? Olha, isso aqui não tem semente de tiririca. É. De praga nenhuma. Ele é limpo. A criança pode pôr a mão aqui e pôr na boca. Uhum. Porque aqui não tem fezes animais, não tem nada. É bem, vamos dizer assim, limpo. Tá? Não tem nada de origem animal aqui. E esporo de cogumelo, será que teria? Não, ele destrói. Ah, destrói? Já passou a fase dele. Sei. Já passou a temperatura a fase. Também acaba com ele. O cogumelo ele consegue explorar uma faixa... Uma etapa da decomposição do material orgânico. Não passou todo. Dali. Passou dali, não é mais o meio dele. Ele some. Uhum. Entendeu? E aí, a gente faz esse condicionador biológico de solo. E para onde que a gente vende isso aqui? Principalmente para o mercado de... A gente vende para a cidade, na verdade. Isso aqui porque é vaso, né? Jardinagem doméstica. Então, o que acontece? Ó, por que eu chamo de condicionador biológico? Porque é o seguinte, quando você coloca húmus na terra, ou terra vegetal, ele não atrai bactéria, não atrai minhoca, não atrai nada disso. Esse aqui não, quando você mistura, como esse material não está totalmente mineralizado ainda... Ah, mas então você vende numa fase que ele ainda está... Anterior. Anterior a... Tá. A mineralização. Tá. Entendi. Entendeu? Então o que acontece? Esse material aqui ó, atrai bactérias, atrai minhoca. Deixa o solo mais fofo também. Exatamente. Entendeu? Tanto que quando a gente coloca isso aqui na planta assim, quando você levanta esse material, bicharada. Tá cheio de minhoca. Que legal. E aí quando você coloca isso aí, o que acontece? Esse material é muito rico em fósforo. Porque a adubação de cogumelo vai muito fósforo. E qual que é a principal deficiência do solo brasileiro? É fósforo. Todo solo brasileiro é pobre em fósforo. Aí o pessoal aplica adubação química de fósforo. Para corrigir, né? Só que o fósforo, quando você aduba ele quimicamente, ele reage no solo e ele fica insolúvel para a planta. Uau! É. E a planta quer não... dizer, deve ser uma parte dele que fica disponibilizado. Exatamente. Só, né? Então, agora, quando que o fósforo fica completamente disponível para a planta? Quando ele está aderido ao coloide da matéria orgânica. Aí ele fica 100% disponível e protegido dessa insolubilização. Tá, porque está associado ao colóide. Então, esse material aqui é uma coisa fantástica. Então, você vê, essas coisas que eu falo, que às vezes você gastar pouco dinheiro e transformar o que é um problema, agregar que é um resíduo, valor. Transformar num produto. E isso que você vai acabar viabilizando a sua propriedade rural, né? Com conhecimentos extremamente simples.
Você tá falando isso, eu tô lembrando, acho que eu tinha 10 anos de idade, eu li numa revista que meu pai assinava, a revista Visão. Não sei se você lembra dessa revista. Aí tinha aquelas propagandas, né? E a gente no banheiro lia aquilo. Aí tava escrito assim numa publicidade que o ideograma chinês para crise é o mesmo de oportunidade. Então, na crise tá embutida a oportunidade, sim, né? Que é o que você está falando aí, né? Exatamente. De problema você... Não, olha só, né? Isso aqui é resto de resíduo de produção de cogumelo, que seria um lixo, vamos dizer assim. Eu estou pegando cinza... Que também... Que é um resíduo da produção de carvão e da coleta da fumaça. Né? Então você está trabalhando só com resíduo e gerando renda, riqueza. É, claro que você poderia aproveitar esses dois resíduos de outra maneira, sim, né? Mais simples, simplesmente fazendo uma cobertura em alguns locais e a cinza também, adubando o horto e tal. Mas você está agregando valor quando você faz isso, sim, né? Exatamente. E você vê os jardins que são feitos com esse material, porque o principal elemento para a planta gerar flor é fósforo. Ah. Por isso que a gente direciona isso muito para o mercado de paisagismo e jardinagem. Legal. Pô, cara, tem pronto aí? Eu queria levar um pouquinho vou te arrumar. Mim, eu quero. Não, vou te arrumar. Eu adoro essas coisas natureba, assim, para adubar. É, eu não gosto de nada químico, eu gosto disso aí mesmo. Isso aqui é... Ó, você vai mostrar como que... Agora o Zezinho vai mostrar uma parte do processamento. Como é que vira? A gente tem que fazer reviradas disso, uh-huh, né, para homogeneizar todo esse material que a gente tem aqui. Vai lá. Essa virada você faz mais ou menos quanto tempo? Uma vez por semana. Uma vez por semana. Até parar de esquentar. Ah, quando para de esquentar. Tá. É, aí quando para de esquentar ele está estabilizado. Uhum. Aí já dá para vender, né? Vamos dizer assim, dá para utilizar na planta. Ô Zezinho, esse aí, essa preta aí, já dá para plantar uma alface ainda, não? Rapaz, pensa bem, rapaz. Não dá, não? Você vê a horta do homem lá para você ver que ele está ficando. Uma rúcula. Rapaz. Tá funcionando a horta já, Carlos? Sim. Ah, então eu quero ver lá. Vamos lá. Gente, é legal que vocês estão fazendo no garfo, né? Eu já ia pensar de fazer na pá. Mas a pá, ela empaca, né? Já não vai, né? Não penetra. Não penetra, né? Zezinho, essa parte tá quente? Mostra aí, deixa ele pôr a mão. Vamos botar a mão lá pra ver como é que tá. Ela tá quente ainda, então tem que virar. É, tem que virar. Deve estar uns 30 graus aí. Pra mais. Frio, 35, né? Graus mais, que isso. Dá pra ver o vapor de água saindo. Nossa, tá, dá mesmo, olha lá. Olha o vapor ali, gente. E aí, Carlos? Aqui tá terminado? Sim, vai? É. Pega as imagens aí, conversa com o Zezinho. Se eu conversar com o Zezinho, ele não faz o serviço. Não, pode conversar. Ô Zezinho, qual o serviço que você menos gosta de fazer aqui? Ah, fala pra você, cara. Aqui não tem um serviço que eu não gosto, né, cara? É todos, né, cara? É, não, mas não é que... Eu não falei que você não gosta, que você menos gosta. Que eu menos gosto, cara? Fala pra você... Que é o mais, mais difícil. Mais difícil? É. Ah, não tem, cara. Fala pra você, sinceramente, não tem. É? Não tem, cara. Então depois eu vou perguntar quando você não estiver na frente do Carlos, tá bom? Não tem, cara, verdade. É, não verdade. Tem tempo ruim? Não tem, cara. Quando não tem tempo ruim, de jeito nenhum, cara. Então tá bom. Ei, meu amigo. Não, o Zezinho, ele faz todo serviço, ele gosta de fazer. É. Agora é o seguinte, ele gosta de serviço pesado também. Gosta de serviço pesado. Se der serviço para carregar coisa leve, aí ele já... Serviço sentado, ele não vai gostar? Ele gosta de atividade. Ah, então tá. Então você já sacou quais que ele gosta, só dá o que ele gosta, né? É, isso aí é um bom, como falam, administrador. Mas também ele está, agora ele está aprendendo bastante coisa em relação, por exemplo, ele aprendeu agora a fazer o forno de carvão. Uhum. Né, Zezinho? Ficou bom, viu? É, porque é um negócio assim que realmente... Aquele que vai fazendo a espiral assim, né? É. Você vê, outro porque dia... Porque lá tem uma arte, é. É, eu contratei um pedreiro outro dia para fazer, você vê que caiu. Sim, o do pedreiro caiu? É, caiu. Vamos ver esse do Zezinho. Não, você vai ver do Zezinho, tá redondinho, perfeito. Uhum. Então, essas coisas assim a gente vai. Esse conhecimento todo ele vai pegando, né? Legal. O Zezinho, você viu o pedreiro fazendo? Aí depois. Não. Você não viu ele fazendo? Vi fazendo, vi, fiquei poucos minutos ali, entendeu, cara? Mas então como que você sacou? Porque ali tem uma ciência, né, cara? Não, tem uma ciência, porque eu perguntei pro seu cara, né, cara? Seu cara, precisa de alguma estrutura por baixo? O seu cara falou não. Aí o seu cara tinha que ir viajar. Aí eu falei pro moleque, falei, pô, vou montar esse forno, vou mandar um vídeo pro seu Carlos.
Por Deus do céu, cara. Daí eu pensei que no final era mais difícil. No final foi mais fácil, cara. E ficou bem travadinho. Fiz o forno, acabei o forno e mandei o vídeo pra ele. Aí ficou muito bom. Então, diz que tem uma coisa que, assim, a massa tem que ficar um pouco mais liguenta ali. Mais dura. Pra segurar isso, um tijolo no outro, né? Exatamente. É. Porque lá, chega na hora, no final, vai ficando assim, né, cara? É, fica quase totalmente plumo, né? Totalmente, é, lógico. Ficou muito bom, cara. Que legal, cara. Ficou muito bom demais. Mas você nem foi na internet pra ver? Porque na internet tem uns que explica, né? Não fui, cara. Não fui? Não fui, cara. É a primeira coisa que eu ia era na internet. Fui na raça mesmo, sabia, cara? É. Porra. Então você confiou no seu taco. Com certeza, meu amigo. Legal. O Lucas fazendo a massa e você sentando lá. É, lógico. Opa, né, velho? O Carlos está esquentando seu chapéu aqui? Não. Se eu pensei que sua cabeça já fosse bastante quente e não precisasse não, esquentar mais. Minha cabeça é fresca. Você é cabeça fresca. Com esse clima da Mantiqueira, né? Eu procuro não esquentar muito a cabeça, não. É, porque problemas sempre existem, né? Problemas sempre tem. É. Mas a gente tem que ter uma visão positiva sobre os problemas, né? Legal. Isso aí você aprendeu com o pai ou com a mãe? Sabe que eu aprendi mais com minha mãe isso. Né? A mãe, né? Meu pai me ensinou, meu pai me mostrou a importância da questão ambiental. Uhum. Né? Outra coisa, meu pai também me mostrou muita coisa da inovação das coisas. Sabe, assim, uhum. De às vezes criar algumas coisas novas. Aprimorar assim. O que já existe, né? É. Mas a minha mãe, ela tem uma capacidade de enfrentar problemas que é um negócio fora do comum. Assim, a coisa pode estar pegando fogo. Ela não se desespera, ela é cabeça fresca, ela... Entendeu? Isso é minha mãe. É. Isso eu devo... Essa coisa de ser mais tranquilo, eu me devo realmente a... É, eu que conheci, convivi um pouco com ela, eu vejo que é assim mesmo. É, ela é assim. E a gente até se contagia disso, né? É. Quando está perto dela. Eu gosto muito de conversar ela com ela. Uma coisa, uma frase que ela sempre fala, ela fala assim... Olha, não, deixa que o tempo resolve. O tempo resolve. Ela fala isso, né? É isso aí. Mas às vezes eu falo pra ela assim, mãe, mas acontece, eu sei que o tempo resolve. Mas o nós tempo... não somos eternos. O problema é que a gente tá ficando velho. Aí a gente vai pro almoço. Nossa, mas o forno ele ficou diferente, ele não tá tão baixo, né? É, né? Você reparou, né? E não precisa ser, né? É. Eu acho que ele é baixo quando ele vai ser para assar biscoito, pão, bolo, pra caloria ficar ali presa, mas esse... Ele subiu, né? Ficou mais alto. Sim, um pouquinho mais alto. Aí, isso aqui é a obra do Zezinho. A cinza que você usa, né? É, essa cinza a gente usa tudo para o composto, né? E eu, olha aqui, você viu? Ele tá perfeito, né? Que legal. Sem trinca. Perfeito forno. Pois é, da outra vez que a gente fez o vídeo, a pessoa sempre vai pensar, né? Mas e a chuva, não derrete isso? É, não, não derrete. O importante é você fazer ele bem, a estrutura bem feita, para não acontecer trinca, né? E depois passar essa massa. Né? Essa massa aqui. Bem líquida, né? Bem líquida, com forno bem quente. Ah, tem que estar com o forno quente? E toda vez que você acende o forno, quando ele está com a parede bem quente, você vem com essa lama e vai regando aqui todinho. Ah, porque daí ele deu a trinca, isso? Vai trinca e vai aí entrando. Aí entra. Vai entrando. Ah, tá. E aí se você fizer isso toda vez, o que acontece? Você pode ter esse forno assim no tempo e vai durar 20 anos. Sim. Entende? A terra vai estabilizar, é. Que legal. Agora, como ele não tem cimento, não tem ferro, é só barro e tijolo, o que não pode é você ter impacto de dentro para fora. Aqui você pode bater. É. Mas se você bater de dentro para fora, já era. Ele desmonta. É, de fora para dentro um tijolo calça. É que nem ovo, outro. Né? O ovo, a pressão de dentro, se você pressionar por fora, ele é estável. O pintinho consegue. É, né? De dentro para fora você... Legal. Não... Isso é bom, isso aí. Isso aqui é o lugar que você prepara a... Como é que chama? Extrato pirolenhoso. É um forno de carvão. Comum. Um forno de carvão comum, só que é um forno pequeno esse, não é um forno comercial. Uhum. E aí a gente queima as madeiras, faz o carvão, coleta a fumaça. Coleta. Toda a fumaça é coletada. E a cinza a gente coleta também e manda tudo para compostagem. É, a gente já falou nos outros vídeos, o extrato pirolenhoso pode ser usado para conservação de madeira, né? Sim. Fertilizante. Sim. E também na culinária. Na culinária. Desde que ele seja
Grau alimentício. É, tem um grau alimentício ali, que ele é transparente, isso, né? Beleza. Vamos dar uma olhada no composto lá de cogumelo medicinal? Agora é do Agaricus Blasei, né? É. Então, Carlos, você me falou das outras vezes que você estava comprando o Agaricus Blasei porque você não estava produzindo, né? Você resolveu produzir agora. Não, a gente produz, né? Sempre nós produzimos. Só que o que está acontecendo para exportação, está tendo uma demanda muito grande. Uhum. Então nós estamos precisando, não dá para contar só com a nossa produção. Tá. Você está contando com parceiros, então. É, quer dizer, até poderia aumentar bastante a produção aqui sozinho. Mas eu achei melhor criar mais oportunidade para os produtores, entendeu? E dar diversidade aqui também, sim. Senão toda coisa que é mono... Porque aí eu foco mais na comercialização, porque a exportação demanda muito tempo da gente, sabe? A atenção que você tem que ter. Burocracia. É, e você tem que estar, assim, muito, acompanhando muito. Atualizado as leis. É, porque a mercadoria para lá, até desembaraçar. Sabe? Greve de porto, não sei quanto. Se você não ficar, assim, acompanhando isso, você perde o cliente, entende? Certo. Então você tem que ficar... demanda muito tempo da gente. Uhum. Então eu falei assim, bom, eu preciso tomar uma decisão, ou eu planto e produzo isso sozinho, ou eu começo a ensinar as pessoas a fazer e dou oportunidade para elas, né, e a gente compra. Então, como é que você ensina? É através de cursos também? Vem, o pessoal faz... Eu tenho dois tipos de treinamentos para isso, né, tenho treinamento aqui na fazenda, que eu devo agora só fazer no segundo semestre, que agora é muito frio, né, e... ou senão eu tenho os treinamentos EAD. A pessoa faz o curso, é totalmente EAD e já consegue produzir. Tá, mas esses cursos aí você tem algumas horas que você entra lá, você mesmo ao vivo? Não, não, é gravado. É gravado. É gravado. No momento que as pessoas começam a produzir, aí começam a interagir com elas. Então, é, porque elas têm dúvidas, sim, né? Sim. É. Aí elas mandam pro seu e-mail, você resolve. É, a gente tem uma plataforma onde a gente tem as áreas para exatamente atender. Para conversar, isso aí. Tá. Tô montando vários vídeos de resposta padrão também. Tá. Porque as perguntas são meio repetitivas. Uhum. As dúvidas de um, normalmente, é dúvida de 10. Aí seu braço cansa. É, e aí a gente já começa, eu já estou gravando vários vídeos para responder essas questões, entendeu? Legal. Tudo no meu, através do meu canal, entendeu? Então vai ficar tudo lá. Ó, mas olha só, isso aqui é estrutura de cultivo de cogumelo medicinal. Você vai ver que a simplicidade é total, né? Olha só o que é isso aqui. Não tem nada, sim, climatizado. Não tem nada, é no tempo. Quer dizer, só está coberto, só né? Só está coberto, protegido da chuva. Mas pera um pouquinho. Isso aqui é um sombrite, não é impermeável isso? Isso aqui não é sombrite. Isso aqui se chama ráfia de solo. Ráfia de solo? É, mas a chuva cai aí, ela goteja. Não, ela cai, ela escorre. Ah, ela não pulveriza? Não. Ah. Não, não tem esse perigo. Okay. Porque ela também tem uma inclinação para escorrer a água, né? Sei. Tem uma inclinação, então ela não... É porque, como a gente vê uns furinhos ali, parece que a água vem, mas não vem, então, você está falando. Não, não vem. Esses furos que tem aí é galho que caiu, de certo. É aquilo ali, não sei o que foi. Aqui em cima da sua cabeça também tem, né? É, isso. É. Alguma coisa que deu aí. Mas olha só, isso aqui é o composto, aqui já está o composto, já está plantado o cogumelo medicinal. Eu queria te mostrar um detalhe aqui. Deixa eu ver se eu consigo uma imagem boa aqui. Ó, aqui. Olha só. Tá vendo? Aqui, aparentemente, aqui na terra não tem nada, né? Mas o micélio já tá aí. É, mas olha, aqui tem 7 centímetros de camada de terra. Quando você move, tá vendo aqui, ó? É. Quando você move um torrãozinho desse, ó. Aparece os branquinhos. Vamos ficar desse tá lado. Tá todo branquinho. É, aqui, ó. Aqui vai dar pra melhor pra ver. Né? Você move assim, ó. Então quer dizer que ele já está se desenvolvendo aí embaixo. Ó. Sim, ele já tomou toda a terra. Uhum. E daqui a pouco, se der uma esquentadinha no tempo... Todo mundo vai para cima. Vai sair tudo. Uhum. Vai frutificar. Tá? Frutificar, que você chama. Isso, tá. Frutificar. Então, nesse caso aí, se você tivesse um ambiente controlado, aí você poderia acelerar esse então, processo. Então, mas acontece que esse cogumelo ele não aceita esse controle de temperatura. Jura? É, se você fecha e começa a controlar a temperatura, ele não nasce bem. A produtividade é muito baixa. Baixa. Então, ele gosta dessas condições naturais, assim, de dia esquenta, noite esfria. Uhum. Você tem que deixar o natural. Quanto mais natural você deixar, melhor resultado. Cara, eu gostei desse cogumelo. Não, e há anos que eu estou trabalhando com isso, já vi muitos testes, inclusive no Japão, com estufas climatizadas, com alta tecnologia. Produtividade baixa. Baixa.
Tá. E aqui no Brasil, às vezes a gente planta isso assim a céu aberto. Uhum. E a produtividade é altíssima. Tá, mas aí a chuva batendo aqui, tudo bem. É, mas não, o céu aberto não se planta em sacos. É no chão. É no chão. Igual plantar batata. Já vi. Entendeu? Tá. Faz sucos, bota lá, cobre com terra e palha em cima. E palha em cima para não vir outras plantas. Não, só para o sol não bater direto. Direto. E aí, quando você tira a palha que ele está lá embaixo, ou ele sobe? Não, fica embaixo da palha. Ele fica embaixo da palha. Porque você coloca uma camada espessa de palha, né? Uhum. Bastante palha de braquiária, por exemplo. E aí você tem que dar umas olhadas lá de vez em quando. De vez em quando tem que ficar olhando. É. De vez em quando não, assim, diariamente você tem que estar olhando para ver se não está frutificando. Tá. Porque quando ele frutifica... Você tem que colher logo, né? Quando ele chega no ponto de colheita, é 2 horas para você colher e já cortar e botar no secador. 2 horas? 2 horas. Porque senão ele já começa a mudar as características. Aí ele abre, né? Quando ele abre, ele já perde valor comercial. Ah. Para exportação existe um padrão. Você tem que obedecer. Ah, mas então você não exporta liofilizado em pó, você exporta ele seco. Não, a gente monta ele, exporta desidratado. Desidratado. É. Tá. Só que tem que estar no ponto exato. Uau! Se você colher fora do ponto, cai o valor. É mais pelo aspecto, né? Porque será que o valor... Sim, é pelo aspecto. É. Mas é que o comprador lá fora, o que acontece? Ele quer manter uma qualidade. Padrão, né? É. Entende? Então ele faz esse tipo de exigência. Uhum. Tá certo que ele paga mais quando o cogumelo tá perfeito. Uhum. Né? Então quando não tá muito bom, ele vai pagar menos. Você pode contar o que tem nessa terra aqui, não? Essa terra é uma terra da superfície que só a gente só corrigiu a acidez dela. Só neutralizou o pH. Mas você analisou para ver o que tem de elementos ali no solo? Tem que fazer uma análise de solo. Para ver se ela dá condições. Isso. É um solo arenoso. Ah. Arenoso, teor de areia. Né? Ele gosta, esse cogumelo medicinal, ele gosta de terra mais arenosa. Sim. E a gente só corrige a acidez. Não pode pasteurizar a terra, não pode esterilizar a terra. Tá, então é quanto mais natural, melhor. Quanto mais natural, melhor. Dadas as condições físico-químicas... Se você considerar assim, a comparação entre outros tipos de cultivo de cogumelos... Esse é mais simples. Esse é um dos mais simples. É. Olha só a estrutura disso, uma coisa pois super barata. É, cara, olha só. E esse tem muito mais valor agregado. Tem. Porque... A gente está pagando hoje 350 até R$400 o quilo para o produtor. Você imagina? Caramba! Né? Então, agora, o produtor ele já seca na propriedade. Porque não, tem ele que tem ser... que mandar pronto para nós. Tem que mandar pronto para você. Pronto, já classificado, tudo certinho. Tá. Né? Para isso a gente dá os treinamentos, né? Para tá exatamente certo. Fazer, cumprir. Você capacita as pessoas para isso. Legal. Uau. Que bonito. Você não tem nenhum blazer aí desse cogumelo, né? Já frutificado? Não tem. Então, agora, o que aconteceu? Esses sacos aqui é o último desse semestre. Uhum, porque agora vai entrar o frio. É, porque esse saco aqui ele vem do treinamento que eu fiz dia 23 e 24 passado. Uhum. Entende? Só que agora nós estamos já indo para o inverno. Então, talvez não dê muita frutificação aqui. Tá. Por isso que está tudo vazio aqui. Eu só vou encher essas prateleiras agora lá para setembro. Sei. Porque aí é luminosidade crescente, temperatura crescente. Tem a ver com a luminosidade também? É, vem junto, né? Temperatura sim, e luminosidade. Sim, vem junto, é. Entendeu? Legal. Isso ele não gosta muito desse clima, essa temperatura baixa, né? Por sim. exemplo, hoje nós tivemos 11 graus à noite. Já não é tão bom. Sim. A gente, aqui na fazenda eu só consigo produzir bem isso aqui a partir de setembro. Uhum. E até abril, no máximo. Que depois baixa a depois produtividade. Depois baixa, eu começo a ter 11 graus, 5 graus, aí não é muito. Já bom. Era. É. Isso aqui para você pulverizar o quê? Isso cara? Aqui é para fazer a irrigação desse saquinho. Ah, porque como não chove aí, precisa irrigar. Umidificar, não, né? Você pode ver que tá tudo... Tá bem umidinho, bem úmido. Então todo dia, várias vezes por dia, conforme vai secando, você tem que molhar. Então, se você falou que as condições naturais são as melhores, mais favoráveis para ele... Por que você não faz com sombrite que deixa passar um pouquinho da umidade? É porque você não tem um controle exato disso. Aí esse pouquinho pode ser muito. Entendi. Pode começar a empoçar água. Ah. Que tá tudo no saquinho. É, se dá uma chuvarada de vários aí dias. Aí você não tem controle. Entendi. Entendeu? Ok. No céu aberto não tem esse problema que você não planta no saco. É, não planta no você saco. Você tira do saco e coloca em leiras.
E se fosse saco de estopa? Podia ser, né? Mas aí a ventilação é muito forte. Muita ventilação, que no solo não tem, né? Ele começa a ressecar o composto. Uhum. Você já experimentou tudo, né? Já, e da mosca, né? A mosca vai começar. A mosca, tá. Caramba. É, a gente já sabe basicamente como é que se cultiva. É, mas legal, né? Eu acho legal que... desenvolveu um know-how ao longo desse tempo. Eu pergunto, você já... já fiz isso. Já sei como que é. Já se tentou complicar bastante esse cultivo. Uhum. Mas todas as tentativas de complicações, com tecnologia, climatização, tudo, resultado ruim. Que interessante. E hoje a gente chegou no ideal, que é o simples, né? Assim, cultivo muito tranquilo. Como tudo na vida, né, Carlos? É, pois é. O simples. É aquilo que eu falo, né? Às vezes a simplicidade é difícil de você enxergar, né? É, porque tá muito, é muito fácil, você fala, não pode ser assim. A gente fica, com, às vezes, muito conhecimento na cabeça, deixa a gente cego para entender as coisas simples, né? É. Por isso que a internet deixa a gente doido. É. Entre qual das alternativas? Escuta, Carlos, eu tô vendo aqui que você tem uma coisa que parece forma de queijo. Ah, tá. Por que você usa isso? Caramba, isso aqui parece mesmo forma de queijo. É. Isso aqui são gabaritos que eu uso para controlar o nível de terra que vai em cada saco. Ah. Então, na hora que eu vou colocar a terra no composto, eu coloco esses anéis em cima. Uhum. Aí o Zezinho vem e coloca a terra até esse nível aqui. Tá, ele aí não eu erra. Eu tenho certeza que tem exatamente os 7 centímetros de terra. A quantidade que você quer. Exatamente. Ah, tá, porque embaixo... é composto. É composto, e a camada de terra são 7 centímetros. Isso. Legal. Isso aqui. Muito bom. Nós vamos fazer a terra de cobertura no champignon agora à tarde. Que é a mesma coisa disso aí, né? É, só que lá no champignon a gente usa um anel de 3 centímetros. Que é menos no champignon. O champignon de Paris. Champignon de Paris. Ok. A gente vai mostrar isso. Vamos almoçar agora? Vamos almoçar. Vai ter champignon no almoço? Acho que sim. Opa, eu tô com fome. Tem cogumelo lá. Você não sabe qual é, né? Tá tudo aqui já, você? Tá. Aí você ficar lá fica mais bonito. Então, dona Rosília, o que a senhora preparou para o almoço aqui? Acabando de tirar o avental, fica bonito. Eu fiz uma truta. Aqui perto tem truta ou não? Como que é? Ah, temos em São Francisco. São Francisco. Né? Um molhinho de shiitake. E? Acabamos de colher. Purezinho de batata com creme de leite sem lactose. E uma selga. E a selga? Isso aqui é feijão? Feijãozinho, é um feijãozinho bem caseirinho que a Márcia faz, que a gente gosta muito. Carlos adora feijão. A salada? E a salada que não pode faltar. E o arroz? E o gohan, que tá saindo. Então, o Carlos falou do almoço, né? Que tem aqui no dia do festival, né? Sim. Festival. O festival, o que vai ter? Então, a gente tá preparando vários pratos, porque na verdade é festival de shiitake, mas com vários cogumelos, né? Portobello, champignon, shimeji, vai ter bastante coisa, muitas entradas. E os pratos são surpresa. Ah, vai ser surpresa. É, tá vindo uma chefe de cozinha para estar preparando os pratos e ela tá montando o cardápio. Mas já fala, vai ter muita coisa boa e com muitos cogumelos. Pergunta de quem não entende nada. Sobremesa com cogumelo não existe, né? Existe. Existe? Existe. Opa, então... Existe. Não deu da bola existe. Muito fora. Não. Existe. E a gente já tá preparando aí umas novidades. Legal. E doces caseiros, né? Aqui da região. A gente tá trazendo os docinhos caseiros também. Várias opções. Vai Beleza. Ser bem, a parte gastronômica bem recheada mesmo. Bem gostosinha. Tá já dando água na boca. Já fica o convite pra vocês todos. E legal. Chico. Vamos comer agora? Vamos. Oh, beleza. É aqui dentro agora? É, ele vai mostrar como é que vai colocar a terra de cobertura. Uhum. Ó, olha só. Então, já tem o substrato aí, já tem os micélio tudo, né? Isso, ó, já tá tudo branquinho, tá vendo? Uhum. Aí ele vai colocar esses anéis assim, ó.
Para dar a altura da terra. E vai colocar a terra, vai mostrar para você. Zezinho, acho que podia já filmar então aqui. Que já... É, faz aqui perto da porta já, que é legal. Então, você, cara, quer uma iluminação? Não, não precisa. Aqui não precisa. Não? Nesse lugar onde ele está, não precisa. Tá. Eu só queria que você explicasse, se você ficar do lado de cá, cara. Tá. Explica para a turma o que é. Isso aqui é uma produção de... Tá, aqui é o seguinte, aqui é uma sala semi-climatizada para a produção de cogumelo Champignon de Paris e Portobello. Uhum. Então, aqui a gente controla a temperatura, a gente vai manter 17 graus aqui com 90% de umidade relativa. Nós trocamos o ar, filtramos o ar, né? E agora, o que a gente fez? A gente colocou esse composto aqui e colocou já as sementes, né? E aí você vê que o fungo... Dá pra ver aqui, esse esbranquiçado aí já é o fungo... O fungo já tomou toda a massa de composto. Isso foi tudo feito nesse local aí? Não, foi feito lá no barracão de compostagem. Ah, tá. Entendeu? Lá, depois que sai do pasteurizador, recebe a semente, tem todo um processo aqui. Uhum. Pra chegar nesse ponto aqui, vai mais de 60 dias. Ah, tá certo. Agora nós estamos chegando finalmente, que é colocar terra de cobertura... Que a partir daqui, então, vai começar a frutificar. Daqui para o festival do Shiitake, já vai estar tudo cheio de champignon aqui em Portobello. Você já calculou daqui um mês, né? Já programei tudinho, tá? Então tá, Zezinho, faz a demonstração ali. Isso aí é terra, né? Terra. Deixa eu ficar do lado de cá aqui. Isso. Essa terra foi corrigida. Ah, o pH. Ela foi peneirada e ela foi pasteurizada. Ah, ela foi pasteurizada. Sim, pasteurizada com vapor. Então, ele é um pouco diferente da terra de cobertura de cogumelo medicinal, né? Medicinal, O medicinal não precisa pasteurizar, não precisa fazer, só corrigir a acidez, né? Escuta, tem bastante saco para fazer isso aí, sim, né? Sim, a gente preparou todo aquele volume de terra ali, ó. Tá, aquele tantão de terra que tem ali. Ó, aí você vai ver para que servem os tubinhos, né? Sim, eu tô vendo agora. Eu entendi, na hora que você falou, eu entendi isso. É o gabarito, tá, né? Para... Pra dar altura e ficar o volume certinho, né? Não errar. Aí ele tira. Passa pro próximo. Isso. Aí feito isso, aqui você pode dizer que você plantou o champignon. Tá. Essa camada de terra serve para... Porque ele não ia botar direto no substrato não, ali, não? Não, não. Ele tem que ter essa camada de terra. Ele tem que desenvolver na massa, nessa camada de terra. Uhum. E aí nessa camada de terra é que ele forma o que a gente chama de primórdios. Tá. Que vai formar que depois os futuros cogumelos. Frutifica, tá. Entendeu? O fungo, ele não retira nutriente da terra. Mas ele precisa dessa Mas camada. Mas ele precisa dessa terra. Seria uma questão de manter umidade, alguma coisa ali? O que você acha que é? A questão é o seguinte, é que na natureza ocorre assim. Sim. Entendeu? Na natureza tem um material orgânico em decomposição, o fungo penetra na terra para frutificar. Tá certo. Você entendeu? Ele então, tem que percorrer. Nós estamos imitando a natureza. Exatamente, aí, né? É uma forma de imitar a natureza. Como sempre, o homem tentando imitar a natureza. Legal. Bom, aqui tem produção de outros cogumelos também, né? Essa sala é uma sala que a gente utiliza principalmente para champignon, tá? Champignon e portobello. Mas em determinadas épocas do ano, por exemplo, eu posso fazer isso aqui, ó. Ai, que lindo. Que isso aqui é o shiitake no bloco axênico. Isso aqui são blocos de serragem, né? E aí a gente tem esses cogumelos assim. Olha aqui. Olha. É maravilha, muito bonito, né? Ó, muito lindo. É uma maravilha da natureza. E que a gente, com conhecimento científico, né, a gente interfere em tudo isso aqui para produzir isso comercialmente. Legal. Esse que é o negócio. Ok, essa sala você falou que é climatizar, mas no momento não tá funcionando. Não, no momento a gente está com os equipamentos desligados. Porque a porta aberta e tudo, né? A partir da semeadura, agora a gente fecha a porta e começa a controlar as temperaturas. E umidade também. E umidade também. Então, ó, você vê, a gente tem equipamentos aqui para o ventilador. Uhum. Né? A gente tem esses termômetros, higrômetro para indicar a temperatura. Uhum. Então, a gente vai olhando isso aqui e vai regulando. Os equipamentos. Né? Isso é automático, essa regulagem? Não? Precisa... Sim, a temperatura sim. A umidade... A umidade a gente tem que olhar. Tem que olhar. Tem que olhar aqui. Legal. Né? Mas como acontece é o seguinte, aqui, por que a fazenda Guia se tornou a fazenda dos cogumelos?
Porque realmente a gente tem aqui um ambiente muito bom para cogumelo. Naturalmente já é. Apesar de eu fazer essa climatização, o esforço que eu tenho aqui para climatizar é muito pequeno. Gasto energético baixo, porque você vê, né? O ar é lá muito fora já úmido, é parecido, né? A temperatura é baixa, é. Entendeu? Então a gente climatiza assim um pouco, mas o esforço é pequeno. Beleza. Entendeu? Mas é isso aí o trabalho. Aí eu... Vou pegar mais umas ceninhas dele fazendo aqui. Ô Carlos, essa terra que ele está usando, ela não é uma terra orgânica, é terra mais de subsolo, né? Sim, a gente retira essa terra... O Agaricus blasei já pode ser de superfície. De superfície. Essa terra a gente prefere usar as terras profundas. Tá. Até um metro mais ou menos de profundidade, que a gente chama de horizonte B do solo. Horizonte B? É, horizonte B. Tecnicamente é isso, horizonte B. E o A é o superficial? É a parte de cima. Normalmente você encontra essa terra a um metro de profundidade. Uhum. Mas como é que a gente faz, né? Como a gente tem muito morro aqui, o que a gente faz? A gente vai no barranco. Sim, porque já está cortado. Exatamente, né? Você tira ali. Então às vezes o pessoal chama de terra de barranco. Terra de barranco. É muito comum o pessoal falar assim, ah não, eu uso terra de barranco. Sim, é uma terminologia que o pessoal usa mesmo. Isso. Mas terra de barranco não é uma classificação de terra, né? É. Então você usa, na verdade, você usa o terra do horizonte B. Legal. E aí, daqui nós vamos para algum outro lugar? Você quer mostrar o laboratório ou era isso aí? Não, acho que é só isso mesmo. É isso? Por hoje acho que deu para a gente ver bastante coisa, né? Nossa, foi bem coisa já. Ô Carlos. Oi, solzinho saindo. Vamos terminar esse vídeo? Eu acho que aqui está um lugar bacana para a gente terminar, que está um fundo bonito ali. Então, como é que a gente vai terminar? Não sei, a gente pode fazer agradecimento, eu agradeço você, você agradece. Não, eu tô brincando. Ô Carlos, você assim, nessa fazenda, você produz muitas coisas, você tem muitas atividades diversificadas. Sim. Eu costumo perguntar no fim dos vídeos, os projetos futuros das pessoas, né? Como eu perguntei para sua mãe, sim, que tem 80 e... Quantos? 86, né? Tem 86 e ela tem projetos para daqui 5 anos. E o filho da dona Mitsuko, quais são os projetos daqui para frente? Caramba, eu tenho um projeto para quando eu tiver 86 mais 5. Tem para estar com a sua mãe, né? Sim. Não, mas o projeto aqui são vários, né? É, a gente quer desenvolver cada vez mais as atividades da fazenda. O mercado de cogumelo está crescendo bastante. É, por exemplo, esse festival de shiitake é tudo para incentivar e divulgar cogumelos. A cultura, né? É. Mas o que a gente quer mesmo aqui da fazenda é... A gente quer criar um modelo para as pessoas se inspirarem, né? De fazer um trabalho assim, sabe? De não só... Não é só questão de ganhar o dinheiro. Mas fazer um trabalho que respeite a natureza, né? Que você consiga viver bem, que você consiga gerar seu emprego, renda para o pessoal... Dos funcionários, né, para as pessoas, entende? E é isso, né? Esse é o grande plano que a gente tem. É, porque eu vejo assim, o cogumelo não exige muito esforço físico das pessoas que estão trabalhando, né? Sim, é tranquilo. É tranquilo, né? Sim. Legal. Então, Carlos, eu acho que a gente esqueceu de falar uma coisa quando a gente falou do festival. Vai ter os produtores locais também, não vai? Não vai ter a apresentação deles também, não? Não, é o seguinte, o festival, esse primeiro festival, a gente não está fazendo ele assim tão completo como eu fazia quando o então evento não vai era ter. Em São Francisco, a gente tinha exposição de vários produtores e tudo mais. Como é o primeiro que a gente está fazendo aqui na fazenda... Então vocês estão testando só com vocês, né? E também tem esse negócio da pandemia e essas coisas todas. Para não aglomerar muito. É, então a gente está indo um pouco mais devagar. Entendi. Né? Tá bom. Mas, assim, em termos da visitação, está aberto, tanto para os produtores, para... para as pessoas comuns, né, que queiram conhecer cogumelo. Uhum. Mas também, mesmo alguém que queira, alguém que seja produtor, que esteja assistindo esse vídeo, caso tenha alguma proposta para vir expor aqui, alguma coisa assim... Você está aberto. Também pode falar comigo. A gente abre um espaço aqui, pode vir. Legal. Se não para esse, para os próximos anos, sim, né? Estamos bem abertos, não tem problema não. Legal. Tá, Carlos, bom. Então eu agradeço você ter me convidado. Caramba, eu que agradeço sempre... A sua presença aqui mas é por... um amigo e... Eu tenho o prazer de vir também, porque as suas conversas são sempre didáticas e instrutivas, né?
E alguma coisa a gente aprende. É, que bom, eu aprendo muito com você também. Comigo? Caramba, eu aprendi muito sobre negócio de canal, de filmagem, de youtuber. Então depois você me conta o que você aprendeu. Eu aprendi um monte de coisa. Legal, obrigado, Carlos. Então até a próxima. Maravilha. E se for antes do dia 11 de junho de 2022, o convite está feito para se inscrever no Festival dos Cogumelos. Isso. Na Fazenda Guirra. Isso. Beleza? Exatamente. É isso aí. Falou. Muito obrigado.